No capítulo 25 do Evangelho segundo o Espiritismo, intitulado Buscai e achareis, na passagem Observai os pássaros do céu, nos diz o seguinte: não ajunteis tesouros na terra, onde a ferrugem e os vermes os corroem, onde os ladrões os desenterram e roubam. Mas formai tesouros no céu, onde nem a ferrugem, nem os vermes os corroem, porque onde está o vosso tesouro, aí também está o vosso coração. Por isso, eu vos digo, não vos inquieteis por saber onde achareis o que comer para o sustento da vossa vida, nem de onde tirareis roupa para cobrir o vosso corpo. A vida não é mais do que o alimento, e o corpo mais do que a roupa. Observai os pássaros do céu, eles não semeiam e não colhem, e não amontoam nada nos celeiros, mas vosso Pai Celestial os alimenta. Não sois muito mais do que eles? Por que também vos inquieteis pela roupa? Observai como crescem os lírios dos campos. Eles não trabalham e não fiam. E, entretanto, eu vos declaro que Salomão, mesmo em toda a sua glória, jamais se vestiu como um deles. Se, pois, Deus tem o cuidado de vestir dessa maneira a erva dos campos, que hoje existe e que amanhã será lançada ao fogo, quanto mais cuidado terá em nos vestir, ó homens de pouca fé? Não vos inquieteis, pois, dizendo que comeremos ou que beberemos, ou de que nos vestiremos, como fazem os pagãos, que procuram todas essas coisas, porque vosso Pai sabe que delas tendes necessidade. Procurai, pois, primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão dadas por acréscimo. Por isso, não estejais inquietos pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. A cada dia basta o seu mal. De Mateus capítulo 6, versículos 19 a 34. Nessa passagem, Jesus nos traz uma espécie de guia, de conduta, de como devemos proceder nesse mundo, encontrando o equilíbrio entre as coisas materiais, das quais necessitamos para a nossa existência física terrena, e as coisas espirituais, que são as nossas conquistas eternas, perenes, que levamos conosco. Jesus nos traz esse ensinamento através de algumas figuras nessa passagem. E a primeira figura que ele nos traz para ilustrar, para nos explicar essa questão de como devemos proceder, é a imagem que ele faz dos tesouros do céu e dos tesouros da terra. Então nós vamos entendendo o que Jesus quer nos dizer por tesouros da terra, que ele alerta que esses não devem ser a nossa prioridade. Que são todos esses tesouros, que, como aqui ele nos diz, podem ser corroídos, seja pelos vermes ou pela ferrugem. Esses tesouros que se gastam, que só existem enquanto nós estivermos aqui. E aí nós podemos pensar numa série deles. Inicialmente, o que é corroído ou que pode ser roubado, como ele nos diz, todos os bens materiais. Podemos ter à nossa volta, casa, carro, objetos, roupas, os bens em geral. Mas também podemos pensar em outras coisas que são aqui deste plano, que são aqui deste planeta, e que aqui deixaremos no dia que partirmos. Todas as ilusões, tudo que é aparência, tudo que apenas tem a ver com a imagem, com aquilo que representamos, títulos, honras, graus, que os diferentes setores da sociedade nos conferem. São todas coisas que faz, são todas aquelas coisas, esses tesouros da terra, que não são conquistas que podemos levar o dia que partirmos. E Jesus nos alerta.
que esse é o tesouro que nós não devemos nos preocupar em ter e muito mais em acumular. E aí nos diz em contrapartida que é necessário que acumulemos outro tipo de tesouro, tesouros do céu. E aí, pensando nessa figura, nós não vamos pensar no céu como um lugar geograficamente localizado, mas sim como um símbolo, como um exemplo dos tesouros que são eternos, daqueles tesouros que só nós podemos conquistar por nós mesmos. Tudo aquilo que muitas vezes as pessoas nos dizem, isso é seu, de verdade, isso ninguém pode tirar, ou seja, aquilo que nós aprendemos, tudo aquilo de virtude que nós desenvolvemos em nós, todos os defeitos que nós vamos deixando para trás, todos aqueles aprendizados que de fato são os nossos maiores objetivos quando nós reencarnamos. É para isso que nós estamos aqui, para acumular esses tesouros. Para cada dia, e cada um de nós sabe qual é a virtude que mais tem que trabalhar, qual é o defeito que mais tem que também trabalhar para diminuir, seja adquirir paciência, tolerância, seja conseguir perdoar aquelas pessoas que nós consideramos nossos desafetos ou que temos nossas diferenças, seja aprender a conviver melhor, a conviver com o diferente, seja ter menos ira, menos ciúme, menos orgulho, menos egoísmo. Cada um de nós sabe e reconhece em si qual a virtude que mais precisa trabalhar e o defeito que mais necessita diminuir. Esses são os tesouros. E além disso, além do trabalho que devemos fazer diante de nós mesmos, acumulando esses tesouros de aprendizado, é todo o bem que nós pudermos fazer enquanto estivermos nessa oportunidade maravilhosa que é a encarnação. Raramente, poucos de nós pensam iniciar o dia no dia de hoje, né? Poucos se perguntam, então, muito bem, no dia de hoje, o que eu posso fazer de bem? Que tesouro espiritual eu posso acumular no dia de hoje? Nós normalmente vamos em busca dos outros. Já acordamos pela manhã pensando em todas as questões práticas que temos que resolver. Não que elas não sejam importantes, mas quanto tempo temos reservado a pensar o bem que nós podemos fazer naquele dia? Seja por nós mesmos, nesse exercício de aprendizado, de virtudes, seja pelo outro. E quando falamos em fazer o bem, muitas vezes já pensamos numa caridade material, em algo também de ordem muito prática. Nem sempre. Muitas vezes esse bem que devemos fazer é uma palavra a ser dita, um conselho na hora certa, um silêncio oportuno, um exercício de ouvir o outro. Porque às vezes estamos tão sem tempo, correndo tanto em busca desses tesouros que aqui ficarão, que nós nem enxergamos direito quem está ao nosso lado. Os nossos familiares, os nossos amigos, aqueles que trabalham conosco, que partilham do nosso cotidiano. Esse é o bem que nós podemos fazer, por palavras, até mesmo por pensamentos, deixando de julgar, porque o nosso julgamento tantas vezes pode não ser visto, não ser dito ou anunciado, mas esse pensamento que a gente lança julgando o outro, de alguma forma, ele também fere, em forma de energia, em forma de mal-estar. Então, quanto há de bem que nós podemos fazer a cada dia em que estamos deixando? Quantos tesouros espirituais nós estamos deixando de ter, de acumular, de cultivar? E o tempo vai passando. Quando vemos, os dias passaram, as semanas passaram, meses, anos, e temos sentido essa sensação do tempo correr, e estamos apenas preocupados em acumular tesouros que um dia deixaremos. E é isso que Jesus nos alerta, é como se ele dissesse cuidado quando ele nos diz:
porque aí onde está o vosso tesouro, está o vosso coração. O que ele quer dizer com isso? Que símbolo é esse tão precioso que nós usamos tanto na nossa linguagem, né? O nosso coração, fazer algo de todo o coração, machucar, ferir o coração, usamos muito essa figura até hoje. O coração como sinônimo de sentimento, da nossa essência, do que há de principal em nós, em nosso ser. Onde nós estamos colocando o nosso coração, onde nós estamos colocando o melhor de nós? Será que é em ter coisas? Em aparentar? Em mostrar que estamos bem? Ou em acumular objetos? Em buscar títulos? Em buscar determinadas posições sociais? Determinados cargos no nosso trabalho que talvez nem nos trarão a satisfação que desejamos, mas que de alguma forma achamos que é isso que devemos perseguir, achamos que é para isso que estamos reencarnados. E não. Estamos deixando o principal. Estamos colocando nosso coração naquilo que nem vamos levar. E muitas vezes, não só falando do depois, de como será ao desencarnarmos ou numa próxima existência, mas nessa vida mesmo, quantas vezes vivemos ansiosos, sem qualidade nenhuma, preocupados, deixando de estar com as pessoas que amamos por excessiva preocupação com esses tesouros que passam. Então esse alerta de Jesus é muito importante, porque ele já nos diz para ter esse cuidado, para não colocarmos o melhor de nós em coisas que passam, porque ele sabe que é essa a nossa tendência, porque ele sabe que é isso, que quando nós nos deixamos levar pelo mundo aí fora, é isso que nós vamos fazer. E ele nos alerta, como que nos diz, como um amigo amoroso que nos diz, não faça isso, porque o arrependimento é certo. Há uma médica psiquiatra, doutora Elizabeth Kubler-Ross, que pesquisou, um dos seus livros mais famosos se chama A Morte e Morrer, e na sua biografia ela cita, além desse livro, outros trabalhos que ela fez acompanhando doentes em estado terminal, doentes que sabiam que não teriam mais muito tempo neste plano. E uma das observações que ela faz nessa biografia, que ela mesma escreve, já também ao final de sua vida, sabendo que não teria mais tanto tempo, ela diz que uma das coisas que ela mais observou em todos os seus anos de prática médica nessa área foi justamente o que as pessoas relatavam, além de outros processos, é evidente, mas o que chama a sua atenção é que nenhuma pessoa, sabendo, próxima do seu momento de desencarne, se arrependia de não ter tido mais coisas, objetos, bens, títulos. Ao final, o que as pessoas se arrependiam era o tempo que haviam desperdiçado em coisas que não poderiam levar, nas relações que elas não cultivaram ou naquelas que elas destruíram até mesmo. Então, o que será que importa? Esse é um dado que também nos leva a pensar o que será que nós queremos levar e como nós queremos viver essa existência terrena. E aí Jesus também nos traz outras comparações, porque a nossa mente, olhando o mundo aí fora, e ele sabia, desde o momento em que veio, que nós iríamos perguntar, tá, mas como assim não acumular tesouros materiais? Então nós não devemos nos preocupar com nada? Como deve ser a nossa postura diante do necessário, que afinal de contas nós precisamos para estar aqui nesse planeta? E aí Jesus tenta nos trazer uma comparação que muitas vezes nós achamos simples demais e que não paramos para prestar atenção, que é quando ele diz assim: observai os pássaros do céu, observai os lírios do campo, olhai os lírios do campo. O que essas figuras querem nos dizer? Jesus diz que é para que a gente observe os pássaros do céu, que eles não semeiam e eles não colhem, mas eles são alimentados. Assim como os lírios, que eles não tecem, eles não fiam,
mas eles estão vestidos de forma tão bela, muito mais bela, ele dá a comparação, que mesmo Salomão, em toda a sua glória, nunca se vestiu de forma igual. E aí, inicialmente, nós pensamos, bom, então devemos cruzar os braços, porque há uma coisa chamada providência divina, que irá derramar sobre nós todas as bênçãos, todos os recursos, e está tudo certo. E aí, por acreditarmos nisso, pensamos que não é assim que acontece, nós sabemos que não, afinal as contas chegam todo mês para serem pagas, precisamos de um lugar para morar, precisamos de roupas para vestir, alimentos. Mas, na verdade, o que Jesus quis nos dizer aqui não é que devemos cruzar os braços. Porque se nós observarmos os pássaros, eles nada fazem? Ou os lírios, eles são inúteis para a natureza? Não. De forma nenhuma. Eles cumprem cada qual a sua função. Os pássaros não semeiam, não colhem pensando no seu amanhã, pensando em alimentar-se. Mas na sua simplicidade, no fato de realizarem aquilo que é o seu propósito na natureza, na vida, eles atuam. E nós sabemos que, inclusive, eles semeiam, no sentido de que nós, toda a natureza é beneficiada por esse espalhar de sementes, que não é para o pássaro, não é para ele, mas que de alguma forma gera um resultado precioso em todo o sistema da natureza. Assim como os lírios, eles não têm utilidade alguma, eles não cumprem com a sua função, seja pelo perfume que vão espargir, seja pela beleza. Eles não seguem o seu propósito de vida do início ao fim. Quando Jesus nos traz essa imagem, é justamente para que pensemos o quanto que é importante sim nós lutarmos pelas questões materiais e não ficarmos de braços cruzados. Nós precisamos trabalhar, nós precisamos estudar, nos aprimorar. É para isso também que estamos aqui. Não podemos fazer de conta que as questões materiais não existem e que nós não precisamos nos alimentar, nos vestir, viver de fato. Ele não condena de forma nenhuma o nosso desejo também de ter um certo conforto ou condições materiais. O que nos chama a atenção é que devemos, assim como os pássaros e assim como os lírios, viver ocupados da nossa real função e não preocupados em acumular coisas, nos desviando da nossa própria natureza. Há uma passagem de Emmanuel, pela psicografia de Chico, em que ele fala desse trecho, dessa figura de Jesus, e ele nos exemplifica dizendo que os lírios são simplesmente lírios. Eles não querem ser rosas, eles não querem ser cravos, eles não querem ser gerânios. O que é isso? É que eles cumprem a sua função. Eles sabem quem eles são e a que propósito eles estão aqui nesse plano. Enquanto nós, ansiosos muitas vezes pelas posses, ansiosos por ter coisas, por aparentar situações, nós atropelamos a sequência natural. Nós nos desviamos, inclusive, dos nossos próprios talentos, daquilo que nós poderíamos contribuir de melhor para o nosso sistema, para esse todo em que nós estamos inseridos. Quantas vezes, isso é muito comum de ver nos jovens no momento da escolha profissional, sejamos nós ou às vezes orientando os mais jovens, a primeira coisa que vem em mente é: escolha uma carreira que você tenha retorno financeiro. Não que não devamos nos ocupar do nosso sustento, mas muitas vezes ao colocarmos isso em primeiro plano, nós esquecemos dos nossos talentos, nós esquecemos aquilo que nos faz felizes e realizados. E às vezes passamos uma vida numa profissão que inclusive teria tudo para ter um retorno financeiro, e nem isso temos, porque estamos fazendo isso de forma insatisfeita, infeliz, porque nós estamos querendo ser algo que nós não somos. E do contrário, muitas vezes, quando nós não esperamos esse retorno tão certo como ponto principal, o que nos chega nos surpreende. A questão toda não está em ter, a questão toda não está em ambicionar. Sim, nós podemos.
O grande problema, e que Jesus nos alerta, é esse acumular, e muitas vezes é fazermos aquilo que não é correto, é não colocarmos o reino de Deus e a sua justiça, como ele diz ali no final, acima de todas as coisas e em primeiro lugar. E aí, quando nós invertemos essa lógica, quando nós invertemos a prioridade dos tesouros que nós devemos acumular, muitas vezes nós concordamos, seja pelas nossas ações ou por aquilo que dizemos, uma frase que se ouve muito por aí, que todos nós ouvimos desde muito pequenos e seguimos ouvindo até hoje, que é aquela famosa frase de que os fins justificam os meios. Aí nós esquecemos de todos os limites éticos porque acreditamos ser merecedores de determinado cargo, de determinada posição social. Aí nós não estamos sendo lírios, não estamos sendo pássaros, estamos querendo o lugar dos outros seres. Nós estamos passando de todos os limites éticos quando nós acreditamos nisso. E isso certamente, se não nos faz bem, quando chegarmos lá do outro lado, quando a nossa consciência se expande e precisamos prestar contas para nós mesmos dos nossos atos, e vamos pensar naquilo que fizemos, nos tesouros que acumulamos, já vai nos fazer um mal enorme desde a vida presente. Jesus nos alerta e insiste conosco: procurai o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas serão dadas por acréscimo. Ou seja, vamos procurar acumular esses tesouros que levaremos conosco, em forma do bem que fazemos, para nós, para os que nos servem. É um deseguro, é uma forma de não haver arrependimentos. E aí, o que é necessário para o nosso sustento não supera, mas o que é necessário chegará até nós. Quantas e quantas vezes nós vemos pessoas no limite já das suas necessidades, mas tentando agir certo, corretamente, de forma ética, de forma digna, e no último minuto uma solução para aquele problema mais emergencial, para aquela necessidade aparece, porque muitas vezes nós também somos testados ali na nossa honestidade, na nossa conduta reta. Esse também é um tesouro espiritual que nós levaremos. E se nós, apesar de tudo que fizermos, sentimos que há muita dificuldade, até mesmo nas coisas mais necessárias de ordem material, estamos atravessando um momento difícil nesse sentido, vamos pensar que há muitos elementos aí envolvidos. Desde existências anteriores, em que usamos esses recursos de forma incorreta, ou que tiramos, inclusive, de outros esses recursos mínimos, ou que mesmo é um aprendizado que faz parte, que através desse aprendizado e dificuldades, é um tesouro espiritual de paciência, de resignação, de força e de determinação que nós estamos construindo. Vamos todos tentar pensar num exercício constante que tesouros nós estamos acumulando, que tesouros nós temos para apresentar para a nossa consciência o dia que aqui não estivermos mais. Será que a nossa bagagem já está cheia desses tesouros? Ou estamos perdendo nosso tempo, que é tão precioso, em outras necessidades, muitas vezes enganosas? Vamos pensar se hoje, se partíssemos daqui a uma hora, daqui a um dia, estamos satisfeitos com os tesouros que estamos acumulando? Podemos estar em paz? Podemos nos olhar de frente? E essa é a reflexão que fica sempre para todos nós, num mundo que muitas vezes nos leva justamente a priorizar o custo e nos faz crer que somos crédulos e ingênuos quando tentamos priorizar os verdadeiros tesouros, aqueles que realmente importam. E assim então nos encaminhamos
para o fim dessa reflexão,